Sì, sì. Di più immagini di un fare sì, messo Emanuele spalle del Ministero di Cultura e obbligação de reconhecer a capoeira como uma das principais manifestações culturais. Quais são os funcionários desse centro cultural? O Estado alterna indiferença em algum momento sua tentativa de desapropriar, ou seja, de ao reconhecê-la, retirá-la da mão do Ministério da Capoeira. Então a posição nossa é que, além de reconhecermos como uma das principais manifestações do Brasil, a gente acha que hoje é que é uma grande escola. É indissoluvelmente ligado ao saber do seu mestre. Então não se trata de desaparecer.